Quando os teus olhos, Senhor, passearem pela terra, procurando um coração sincero, então, Senhor, estou aqui. Quando os teus olhos, Senhor, passearem pela terra, procurando um coração sincero, então, Senhor, estou aqui. Alguém que oferte obediência, alguém que negue-se a si mesmo, alguém que tenha a coragem de dizer: faça o que tu queres, estou aqui. Alguém que ofereça outra face, que perdoe e ame a um. Próximo.